Fala galera, mais um do News que chega remando forte para você, trazendo todas as informações sobre o mundo dos esportes a remo. Confira! A gente começa o Pé do News de hoje é, passando algumas informações de tudo que Aconteceu no mundo dos, dos esportes a remo e a gente traz uma informação chata: um acidente que ocorreu esse final de semana ali no Rio Itanhaém, com o pessoal da Canoa Panágua, do Clube na Água. é O pessoal vinha ali treinando com um atletas de Santos e no catamarã é, para a prova agora da volta da ilha e eles vinham treinando, remando ali no Rio Itanhaém, e algumas motonáuticas se aproximaram fazendo graça e um dos, dos pilotos da motonáutica não percebeu e colidiu com a canoa com isso, ferindo algumas pessoas source e a gente sabe que não são todos os pilotos de motonáutica, os pilotos de lancha que têm essa atitude, mas é bem é bom lembrar que a água, como a rua, ela tem um código. Esse código é o código de trânsito aquaviário. Então é bom se respeitar, né? Cada um na sua praia, cada um respeitando o seu espaço. Essa é a dica que a gente deixa, a gente deixa também as nossas considerações. Um forte abraço aí pra galera do para a Água, para que eles possam aí, que os atletas que se machucaram possam se recuperar o mais rápido possível e voltar para a água. Pra Remar. Valeu, galera. Marralo e Big aloha. E a gente volta agora o Pedro News falando sobre as informações do mundo do sup. É, no dia 20, 28 e 29 de março vai rolar aquela etapa que a gente já divulgou aqui, etapa SUP Surf, que vai agitar ali Rio Grande do Norte as praias, na praia de Ponta Negra. Ok? Essa etapa vai contar com, com as modalidades Sup Wave e Sup Race. E aí você vai poder ver a galera quebrando nas ondas aí de Ponta Negra e alguns, alguns picos da região. Vocês estão vendo no vídeo, é, a galera vem. Crescendo bastante, o Super Superwave vem crescendo bastante ali na região. Vem se formando bastante atletas, vem se formando bastante clubes ali. E a gente tem de ver esse crescimento no Nordeste todo, porque a galera está se mexendo, está se movimentando bastante para a criação do circuito nordestino de Superwave, para a criação do circuito nordestino de Super Race. Então, galera, não perca tempo. Quem tiver ali na região de Ponta Negra, faça sua inscrição, entre no Instagram aqui, conheça o trabalho desse pessoal, ok? Que vale a pena quem tiver ali na região fazer parte dessa festa valeu pessoal. toda falar do mundo do Super Wave. Esse final de semana rolou ali na praia de Intermares o circuito, a primeira etapa do circuito paraíbano de surf. Como a gente divulgou aqui no Pedal News, foi inserida a categoria Sup Wave, a modalidade Sup Wave. E essa modalidade contou com vários atletas da região. Ok, o evento foi bem bacana. Contou com boas ondas. É um dia de sol, um dia bem legal. Ok, a gente está trazendo para você algumas imagens aí que foi enviada para a gente e também os resultados. A gente parabeniza aí todo o pessoal que foi envolvido, que ficou envolvido com essa organização, ok? Que isso é, mexe bastante, movimenta bastante o Sup Wave aqui a modalidade no Nordeste e a gente também parabeniza todos os atletas que se fizeram presente e puderam ali mostrar toda a sua habilidade nas zonas intermares. Valeu, pessoal. A gente fica aqui esperando as próximas etapas para poder estar tá divulgando, estar divulgando e também está presente para fazer a cobertura Pedro for You, Pedal News desse evento. Valeu, galera! E hoje nosso papo agora é sério com os atletas ali da região de Fortaleza. Pessoal, como a gente divulgou no Suel da semana passada, o Suel, que era para ganhar força aí no final de semana, não ganhou, deu boas ondas, mas não chegou aquele ápice que a gente falou que poderia chegar. Mas, pessoal, esse Suel tá chegando agora hoje no litoral cearense e promete boas ondas no meio da semana aí tem os gráficos mostrando períodos de até 20 segundos com ondas aí passando de 2 metros então galera tira a poeirinha certo da ganzeira pega o sup wave pega a sua prancha já organiza a barca que vai rolar altas ondas tá no litoral cearense Algumas indicações que eu posso dar para vocês é ali na região de Paracuru, ok? Ali no Ronco do Mar, certo? Ali no side 1, outro Outside 2, com certeza vai estar tá clássico dando boas ondas, taibinha também ali no Morro do Chapéu, na Taíba vai dar altas ondas na região de Caraí sem comentários, vai deve bombar bons tubos ali naquela região do Pico das Almas também, certo? Na região de Fortaleza, a gente tá com bons fundos ali rolando ali na Praia da Ponte Metálica, ali no do Manso, certo? Também tem a Praia Mansa ali para quem quiser pegar os tubos, aqueles tubos quadrados que rola e tiver oportunidade, vai que vai dar boas ondas. Praia do Futuro também deve dar tá boas condições ali, certo? E na região ali do litoral leste, o Iguape, com certeza, aquela direitinha vai funcionar, vai dar boas ondas. Essa é a nossa dica aí desse alerta do suelo que vai rolar, já começa a rolar a partir de hoje. Fique esperto que a gente vai estar trazendo imagens de atletas que vão estar representando e pegando altas ondas nesse suelo. Então a gente, a gente dá continuidade ao nosso Pedro News agora falando sobre a primeira etapa do circuito brasileiro de Super Race, que se trata do circuito Alor Spirit, que vai rolar em Ilha Bela no dia de dia de 20 a 22 de março, OK, galera? A gente vem dar nossa dica aqui para você que vai comprar sua passagem. Se você vai comprar sua passagem para São Paulo, certo? Não esqueça de comprar sua passagem para o aeroporto de Guarulhos, OK? Fique bem esperto nisso, tem várias promoções na internet. tá? O aeroporto de Guarulhos a gente indica por quê? Porque o é um aeroporto que já está no caminho para você pegar Ailton Senna e seguir para o Litoral Norte de São Paulo, que é onde fica Ilhabela. Bela. Okay? Você pode comprar sua passagem para Congonhas, se você já comprou, tudo bem, não precisa é, se apavorar, mas é o único trabalho que você vai ter é que você vai ter que atravessar a cidade toda. Para poder chegar ali na Ayrton Senna. Então fica a dica aqui do Pedro News. Se você vai comprar a sua passagem, compra para o aeroporto de Guarulhos, ok? Que lá você vai ter mais facilidade de seguir para o Litoral Norte em sentido da Ilha bela, tá bela. É, as inscrições continuam abertas do Allo Spirit, pode entrar, o site está aqui, ok? Garanta a sua inscrição. E durante nossos Padre dessa semana, nós vamos estar trazendo mais informações para vocês, como hospedagem, onde ficar e como chegar em Ilha Bela no dia de dia vídeo. De 20 a 22 de março, ok, galera? É isso aí, galera. Para finalizar o News de hoje, a gente vem falar do Molocabra, tá? O maior evento de DaWind do Brasil, OK? A gente já falou que teve uma virada de lote, certo? Mas as inscrições ainda estão abertas, você pode conferir entrando no site do Molocabra. Você vai ter todas as informações sobre o que rolou na prova, vídeos, informações sobre embaixadores, fotos, enfim. Tem todas as informações lá para que você possa garantir a sua vaga nessa festa da maior evento do maior evento de DaWind do Brasil. Como a gente vem indicando aqui, o site Arte Plaza. Entre no site, ok? Certo? Procure lá, faça sua hospedagem. O site está com parceria, o hotel está com parceria com o evento. Isso vai te trazer uma comodidade maior, porque o hotel fica do lado praticamente do, do do Yacht Club, onde vai rolar as lagadas do Molocaba, briefing, tudo que rolar vai rolar ali no Yacht Club. Então vale a pena, não perca tempo, entre no site, já garanta a sua inscrição. Depois disso, já garanta a sua hospedagem. Ok, pessoal? O Pedro News fecha a conta, vai ficando por aqui. O próximo dropa amanhã a aí na sua telinha. Marralo